Olá, bom dia! Oxi, tá doente? Tá dodói? Que isso? Oi! Oi! Oi, tio! Oi, Rafi, tá dodói? Engasguei! Oh, meu Deus, cuidado, hein! Que bonitinho, né? Bonitinho, ele tossindo. É bonitinho. Coisa mais fofinha, né? Eu te engasguei. É, como é que você tá, moleque doido? Tudo bem? Que PPA que engasguei. Só, tio, peraí. Deixa eu beber mais água. Bebe, tio. Mais água aí, bebe. Ele bebe no canudinho, ó. Ai, ai. Oi! Nossa, tio, engasguei. Sabe quando você vai beber e me mambula com errado, tio? Nossa, já aconteceu isso que eu achei que eu fosse morrer, cara. Nossa, é ruim. Quando você tá comendo alguma coisa, sim, você dá aquela respirada, vai pelo buraco que você respira, exatamente, né? Exatamente. Nossa. Ai, cara, que sensação ruim, que né? Que agonia, né? Meu Deus do céu. Verdade, tio, mas agora tá bom. Fica assim, engasgado na garganta. Fica, fica. Bom, enfim, é que eu lembrei de outra coisa. Desculpa, gente. Desculpa, desculpa. Tio, lembrou do quê? Não, nada, não, nada, Rafinha. Você é criança, você não... Mas me conta, tá tudo bem com você? Tô sentindo você um pouco cansado, Rafinha. Ah, tio, reta final da escola, né? Ah, o pau tá atorando lá, né? Reta final, aí é mais concentração. Não que eu não me concentre no restante do ano, né, tio? Uhum. Hoje eu tô mais sossegado porque eu estudei. É isso. Tudo de leitinho, aí eu vim fazendo as coisas, aí eu vim estudando. Agora, tio, meus amiguinhos, tudo correndo, tudo de recuperação, eu não tô. É, tá vendo? Porque você vê o ano todo na mesma toada. Você vem aqui, ó. Psh, concentração, foco. Vamos lá. E eles lá, né? Disperso, brincando. Tio, é a história da formiguinha e da cigarra. Exatamente. A formiguinha o ano inteiro catando comidinha e guardando. Trabalhando. E a cigarra lá tocando violino. A cigarra tocando violino. Vocês ficam trabalhando, perdendo tempo e tal. Chegou o inverno. As formiguinhas tudo com comidinha e a cigarra só com violino. É isso, exatamente. Aí, tio, e aí? É isso. Ainda bem que as formiguinhas tiveram coração e acolheram a cigarra. Ó, oh, é verdade. Que história bonita, né? Que história bonita, mas né? Mas é uma história onde a gente tem que aprender, tio, que a gente tem o tempo de brincar, tem o tempo de estudar, tem o tempo de lazer e o de trabalhar, né, tio? Exatamente, é verdade, exatamente. É agora, a história da... Tem que saber separar, né, Rafinha? A história da cigarra, você falou que ela deu abrigo para as formigas. Isso significa... As formigas deram abrigo para a cigarra. Isso significa, Rafinha, que você vai passar cola para os seus coleguinhas? Tio, posso falar, tio? Eu, às vezes, eu me torno um menino diante de uma sociedade que impõe certos tipos de condições, ou querem pichar, taxar e até deixar você ser algo que você não é, mas a sociedade impõe isso a você. Às vezes acontece isso na escola, que é... Rafinha, passa a cola. Desculpa, mas eu não vou fazer isso. Aí eles não entendem que eu tô ajudando, não tô atrapalhando. Porque se eu passar a cola, eu estarei simplesmente incentivando para que eles não estudem. Que seja fácil, eu estou facilitando a vida deles, tio. Porque eles vão entender que aquilo no futuro, tudo... Eu vou dar um exemplo, tio. Aí essa criança cresce. Sim. Ele vai crescer achando que tudo vai ser fácil para ele. Ah, eu não vou fazer isso porque vai ter alguém que vai me ajudar. Esse é o ponto. Que é. Ah, eu não vou estudar porque tem um Rafinha que estuda e na hora não precisa estudar, ele vai me passar a cola, tá tudo bem. Aí ele me julga. Aí ele me põe num patamar aonde não cabe a eu ficar. Então, meu pequeno amiguinho Jadão, eu vou falar pra você, não passo cola. Ah, mas você é mala, você é chato. Pense o que quiser. Lá na frente, você vai lembrar e me agradecer. Porque eu tô forçando esse menino a estudar, tio. Sim, essa é a ideia. Essa é a ideia. Você tá perfeito na sua colocação. Porque lá no futuro, quando a vida começar a dizer não pra essa pessoa, ela
vai achar que vai chegar um Rafinha do nada, um anjo da guarda e vai salvar ela. Tio, é isso. Você entendeu o que eu quis falar, tio? É isso mesmo, é isso mesmo. Ah, vai pensar que a vida é tudo isso. A vida não é uma cola. Não, não é. Não é. A vida não é uma cola. E a vida, tio, ela vai te ensinar nos métodos mais difíceis se você procurar dificuldade. Isso é verdade. Tô falando bobagem, tio. Não. Tudo que você falou é verdade. Até pela sua idade é interessante você tá falando isso. O espírito tá usando você pra falar é realmente muito sábio, né? Então, tio, não adianta. Eu, por exemplo, vou viajar com meu papai pra mamãe. Eu já tô liberado. Que isso? Partiu o quê? Hashtag partiu o quê? Eu vou pra Disney. Ô, caramba, velho, é outro nível, né? Aí aqui é outro patamar, né? É outra história. Aí é outra história, aí, porque o dólar do jeito que tá, né? É, realmente. Realmente é outro patamar. É que sua família, graças a Deus, né, Rafinha? Sua família tem dinheiro, né? Ah, tio, meu pai sempre foi trabalhador, minha mãe sempre ajudou. Minha mãe, ela realmente é uma pessoa muito especial. Minha mãe, posso falar, tio? Minha mãe é uma pessoa muito boa. Ah, é, sua mãe. Com é certeza, muito boa. Eu tenho ideia. Eu acompanho as suas redes sociais, Rafinha. É, a gente acompanha você. Ela, de fato, você. É realmente muito boa, viu? Ela é boa demais. Deve ser, cara. Boa. Deve tem um coração boa. Enorme, né, Rafinha? Não, é. Minha mãe é boa de... Minha mãe faz muito trabalho solidário. Ela é voluntária. Oh, meu Deus. É verdade, é verdade. Deixa eu te falar, a sua mãe dá pros pobres, ô Rafinha? Ela. Não, mas. Não, você entendeu errado. Você entendeu o papo errado, pô. Chegou fim de semana, todos querem diversão. Só alegria, nós estamos no verão. Tio, é o seguinte, agora a conversa mudou de rumo. Não desvia o olhar, não, tio. Não, eu tô... Desvia o olhar, não, que o papo é reto. Não, tô com medo de você. Não, medo não, tio. E aí, garotão, tá emocionado? Ei, filho, tá emocionado, tá? O que foi? Fala aqui, ó, tá emocionado? Não, é que você entendeu o papo errado. Vou trocar ideia. Você entendeu o papo errado. Faz o seu, faz o meu. Vou trocar ideia. Vamos trocar ideia de homem. Vamos de papo, vamos de papo. Papo reto. Fazendo o seu, faz o meu. Vambora, beleza? Então é o seguinte, quando você vier com esse proceder, tá emocionado, irmãozinho? Hein? Não, é que você entendeu errado o papo e aí a conversa ficou meio... Não, que foi? Vai me tirar? O que você tá mexendo no celular aí? Meu, ai, tio. É um zap pro bagulho moiar, hein? Vixe, tá no sal, tá deu? É um zap aqui pro bagulho ficar louco pro Zendil. Não, sério mesmo, tio. Não, mas eu falei sem querer. Ah, eu ligo pros irmãos aqui, pá. Não, mas porra, Rafinha, pra quê? Eu falei sem querer. Olha quanto boy, olha quanta mina. Ah, agora tio, eu vou ficar louco o bagulho. Mas não precisa disso, cara. Tem corrida de kart, Elinho! É igualzinho. Elinho, Rafinha, você tá, mano, blé? Não, demorou, louco. Olha o bola minha proceder. Não, o papel, é seu papo. Deixa eu falar. Não, tem um maluco aqui. Elinho, deixa eu te falar. Elinho, Elinho. Elinho, eu tô tocando ideia, Elinho. Não, então faz o seguinte, depois a gente se vê. Te liguei pra um bagulho, você tá falando outro, mano? Tá emocionado, moleque? Ah, se liga. Você deu sorte, hein, tio? Por que que eu dei sorte? Chamar o Elinho pra disciplina, você vai ver. Não, mas foi sem querer, você me desculpa. Eu queria, você falou que sua mãe era boa, fazia ação caridosa. O que o Tadeu falou, você interpretou errado. Ela dá aos pobres no sentido de ajudar, estar junta, a solidariedade, não é? Essas coisas que... Exatamente, exatamente. Bom, tio, olha aí. E como eu vivo no cheque especial, eu queria saber se ela dá realmente pro pobre. Bom, tio, depende. Se você estiver falando de ajudar, sim. Minha mãe é fogo, viu, tio? É coração mesmo. Enorme. Ah, é mesmo, rapaz? Ah, eu até porque aquele porta-coração dela é lindo. Exato. Rafinha, um abraço pra você, Rafinha. Olha, tchau. Ah, emocionou, tio. E o porta-anel, então? Ô, tio.